Gritos assim é normal vindo da torcida. E quando o jogador ou jogadora é alguém da família, a intensidade é ainda maior. Cenas de um dia de recreação, prática esportiva e civismo. Foi assim a segunda rodada do torneio interno dos alunos do programa Bom de Bola, Bom de Escola, desenvolvido pela Prefeitura de Cuiabá em parceria com o Instituto Ideais. Na primeira rodada, realizada no início do mês de junho, a disputa foi no campo, com a turma do futebol. Dessa vez, a quadra foi o cenário e a garotada do futebol de salão deu show. O torneio teve a participação de 304 alunos, de 6 a 14 anos. O evento visa promover maior integração entre as turmas dos períodos matutino e vespertino de cada modalidade. O melhor de tudo é ver que mais que cumprir a missão social, o Bom de Bola, Bom de Escola está aproximando ainda mais as famílias.